A Guerra Civil Americana foi a grande responsável pela popularização do leite condensado. Patenteada nos Estados Unidos pelo inventor e empreendedor Gale Borden em 1856, o leite condensado virou parte da ração dos soldados poucos anos depois, durante a Guerra Civil. Gale Borden criou uma solução que desbancava o uso de leite fresco como fonte de alimento. O processo que inventou tornava sua mercadoria mais fácil de ser transportada e armazenada, por não depender de refrigeração e ter um prazo de validade mais longo. Essas condições faziam do leite condensado um item mais apropriado para abastecer os exércitos nos campos de batalha. Além disso, o leite condensado tinha outras duas conveniências importantes: grandes fábricas para escoar a produção e as calorias necessárias para manter os soldados com energia para lutar. O governo americano viu a oportunidade e arrematou uma grande quantidade do produto para o Exército da União, que acabou vencendo a guerra em 1865. O que a margarina, Napoleão e o exército francês têm em comum? Em 1869, o então imperador francês Napoleão III, sobrinho de Napoleão Bonaparte, ofereceu um prêmio para quem inventasse um substituto para a banha de porco. A intenção era criar um produto economicamente acessível, confiável e prático para os seus exércitos. A solução foi criada pelo químico francês Mesmurier, que ganhou a recompensa ao criar a óleo margarine, que atendia em cheio à demanda feita pelo imperador. A invenção também tinha um fim político-social, já que visava abastecer as classes mais baixas com um novo tipo de gordura mais barato. O Brasil era o maior produtor de café do mundo na década de 30. Com a Grande Depressão e o derretimento das economias ao redor do mundo, viu suas exportações encalharem nos portos e armazéns do país. Para tentar contornar a situação, o governo brasileiro entrou em contato com a Nestlé, em busca de uma solução que ajudasse a dar um destino ao excedente da nossa safra. A empresa enxergou uma boa oportunidade de negócio e a saída veio 2 anos mais tarde, em 1º de abril de 1938, quando o mundo ouviu falar de um tal café solúvel que era apresentado na sede da firma na Suíça. Seu sabor e durabilidade, mais longo do que o café torrado, dobraram o volume de vendas. Durante a Segunda Guerra, 3/4 da produção mundial de Nescafé foram consumidos por apenas 3 países, dentre eles os Estados Unidos. A popularidade do produto foi tão grande que a maior parte da produção do Nescafé foi direcionada às tropas americanas e o produto virou um item na ração dos soldados durante a guerra. Depois da guerra, as fábricas nos Estados Unidos voltaram sua produção para o mercado interno, onde se tornou um recordista de vendas. Em 1943, o presidente Franklin Delano Roosevelt recebeu uma carta de uma certa Vesta Stout. Na carta, Vesta, que trabalhava em uma fábrica de munições, sugeriu ao presidente uma ideia que facilitaria a vida de muita gente, o Silver Tape. Mãe de 2 filhos que lutavam na Segunda Guerra, ela ficou chocada com a dificuldade que era abrir uma caixa de munições dentro da fábrica onde trabalhava. E pensou: se já é complicado abrir isso aqui, imagina trocando tiros com o inimigo. Daí surgiu a ideia de criar uma fita adesiva à prova d'água, junto com um tecido que a deixasse resistente o bastante para lacrar as caixas e fácil o suficiente para ser aberta com rapidez. Após ter a ideia ignorada pelo seu chefe, ela decidiu apelar ao presidente. A carta com a sua sugestão foi direcionada ao Conselho de Produção de Guerra, que contratou a Johnson & Johnson para implementar o pedido. Perto do fim da Segunda Guerra, o engenheiro Percy Spencer, que tocava projetos com radares, notou que a barra de chocolate que estava em seu bolso derreteu em um experimento. Ele deduziu que a lambança tinha acontecido por conta de micro-ondas emitidas por magnétrons, um dos componentes usados em radares, e decidiu fazer um teste com grãos de milho para ter a confirmação. Os grãos viraram pipoca e o engenheiro decidiu criar uma máquina que pudesse aquecer alimentos usando o mesmo princípio. Assim, nasceu o primeiro forno de micro-ondas,
que foi batizado com o sugestivo nome de Radar Range e que media 1,70 m, pesava 340 kg e custava o equivalente a $5.000. Iniciado durante a Segunda Guerra Mundial, o ENIAC foi o primeiro computador digital eletrônico do mundo. Projetado para resolver cálculos balísticos no exército americano, o aparelho entrou em funcionamento somente 3 anos depois, quando a guerra já havia acabado. Mas o empreendimento não foi em vão, e o ENIAC teve papel fundamental nos cálculos para a construção da bomba de hidrogênio, testada pelos Estados Unidos em 1952. O Giant Brain, ou Cérebro Gigante, como era chamado pela imprensa americana, era capaz de realizar 5 mil operações por segundo, tinha 25 metros de comprimento e chegou a pesar 30 toneladas. Custou o equivalente a $6 milhões em cálculos corrigidos em 2008. A internet surgiu a partir de um projeto para uso militar em 1969, durante a Guerra Fria. Preocupado com a possível destruição dos meios de comunicação convencionais, numa guerra nuclear com a União Soviética, o Departamento de Defesa americano precisava de uma solução. Dispondo de computadores cada vez mais rápidos e confiáveis, ficou decidido que a saída para o problema seria a criação de uma rede que interligasse os dados contidos nesses computadores. Nela, seria possível garantir que as informações continuassem a ser transmitidas de forma descentralizada. A ideia era que o país tivesse condições de continuar na luta, mesmo com a destruição do Pentágono, por exemplo. A guerra não veio, e a partir de 1982, a rede passou a ser muito utilizada no meio acadêmico, e em 1987, teve uso comercial liberado nos Estados Unidos. No Brasil, a internet também chegou primeiro nas universidades, no Rio e em São Paulo, em 1988. E apenas em 1995 ficou disponível para uso comercial por aqui. Além do computador e da internet, a Guerra Fria serviu como propulsor para a invenção da câmera digital. A corrida espacial entre americanos e russos recebia investimento pesado dos governos, já que tocava em dois pontos fundamentais: a necessidade de estar sempre à frente do rival para uma eventual guerra e a propaganda que essas descobertas trariam para seus respectivos regimes. Em 1965, as primeiras imagens digitais sem uso de filme foram capturadas por um satélite que fotografou a superfície de Marte. Essa tecnologia também serviu para satélites espiões e meteorológicos. Em 1981, ela chega ao mundo civil quando a empresa japonesa Sony revolucionou o mercado ao lançar a Mavica, a primeira câmera digital. Mas, apesar do pioneirismo, a Mavica não foi um sucesso de vendas.